já começa por aí, porque é Shakespeare, né? E o Ricardo, ele foi um personagem bastante forte para mim, impactante. Eu diria que nos primeiros momentos que eu fiz o Ricardo, eu fico muito marcado isso no meu físico. A própria peça descreve ele como um crápula, um monstro, corcunda, deformado. Durante a criação da personagem, eu tive que estudar bastante por questão do peso dela ser muito forte, porque apesar da idade, ela é nova. Mas ela viveu muitas coisas que, para mim, é muito fora da realidade. Então, encontrar o ponto certo foi um desafio. Particularmente, foi difícil de construir, não só pelo fato psicológico, mas também fisicamente, né? Porque você tem que saber bem a estrutura, saber de fato como se fosse algo bem arquitetado, né? Ele é assim, então eu vou ter que como vou ajustar isso em mim? Como que eu vou adaptar o Ricardo em mim? A gente conversou muito com o Ronaldo, ele explicou muitas coisas pra gente sobre a guerra, sobre as abordagens. Então foi um desafio pra gente. E a gente foi conseguindo aos poucos, durante bastante ensaio, a gente conseguiu alcançar o nosso objetivo. Olha, foi de certa forma uma aventura, né? Porque eu diria que ele se passa como um falso na frente das pessoas, principalmente da Lady N, porque ele tá ali somente pra tê-la. E na peça, ele é bastante corrupto, né? Porque ele tem esse desejo do poder, ele é cego por esse desejo, que no final o leva à morte, né? Durante a guerra. É uma cena muito, muito forte. Ela tem uma carga emocional muito grande. Uma das mais marcantes dessa peça, que é onde ele corteja ela, no momento que ela acabou de perder o pai e o esposo, é bastante, eu diria, feio, porque ela tá vindo com o corpo, de repente ele aparece e ele começa ali a estratégia dele. Ela tá com nojo, nojo dele, horroroso quando ele entra em cena. Ela tá com vontade de esganar aquela criatura que, pra ela, acabou com a vida dela. Lá na consciência dele, ele tá pensando: não, eu só quero ela para isso, eu só preciso dela para isso. Mas nesse momento eu preciso estar assim, trajado desse jeito, com esse personagem, esse segundo personagem, para eu poder conquistar ela. Nesse momento, ela tá sem rumo. Ela está viúva, ela não tem ninguém, então tem essa questão: ah, então pelo fato dele ter como posso dizer? Ela estava perdida, ela não tinha pra onde ir, ela estava sem o marido naquele momento, estava no velório do sogro. Então foi complicado, naquele momento, ele jogar todas aquelas palavras para ela. Ela não tinha onde ir. É um status, certo? Então eu preciso desse status ainda, porque senão ela acabaria na rua, né? É legal que essa cena mostra a diferença. Ela começa de um modo, aí ela levanta. Fica lá no alto da emoção e abaixa, porque ele consegue jogar com ela. Ele joga com ela de um jeito muito, muito Ricardo, né? E ela acaba, não porque ela se encantou, não porque ela acreditou nele, mas porque ela não tem pra onde ir. Porque ela poderia muito bem acabar com a vida daquela pessoa, mas ela já tá sem nada. Se ele tá falando que ele quer ficar junto a ela e ela naquele momento não tem ninguém, ela acaba se rendendo a ele. E sem rumo. Teria que ler a peça toda para poder entender o que ele é, o que ele está tentando fazer, o que ele deseja ser. Eu acho que para quem não que é leigo e não conhece bem essa peça, e pelas vezes que a gente já apresentou essa cena, eu pude perceber que foi bastante impactante para as pessoas. E nesse momento do solilóquio, acho que a pessoa que não conhece a peça, ela percebe, ela começa a perceber ali que realmente é só uma peça, realmente é uma peça que ele está criando dentro de uma peça, entendeu? Para poder conquistar a higiene e só usá-la para subir o poder. E nesse solilóquio quebra realmente a cena, mostra o verdadeiro Ricardo, o verdadeiro o que ele realmente quer. Acho que a ideia de fazer essa cena ali foi perfeita mesmo.
pro Ricardo, pra essa cena do cortejo que ele faz com a Lady Anne. O lugar meio sombrio, a hora que ele chega, as árvores. Aí, não sei se foi no primeiro dia ou no segundo dia, começou a chover. Mais do que todas as vezes que a gente apresentou, em vários lugares diferentes, lá foi, eu senti uma coisa absurda. Porque tava noite, tava um clima pesado, tava aquele lugar, aquele ambiente. No primeiro dia de gravação, a gente tinha ido lá, né, na estação. Um cenário bastante, eu diria, gótico, assim, bem... como eu diria... Pra cena, onde que tá saindo o corpo. E aquela... Enfim, todos os elementos estavam contribuindo pra cena ali, o local, o ambiente. Quando você monta uma peça de Shakespeare, é algo novo. Então, a época que nós estamos, ele pode ser de uma maneira uma peça. Na outra época, ele pode ser diferente a montagem, né? Então, eu acho que ele traduz perfeitamente o que está acontecendo, né, nesse momento do nosso país. E pra mim foi um presente essa personagem, sabe? Eu me joguei nela e ela me surpreendeu e eu me surpreendi comigo mesma com ela, porque eu não imaginava fazer. Ela me ajudou a crescer como atriz. Eu comecei com ela e ela foi me surpreendendo. Alcançar esse drama, essa cena forte. Eu não imaginei que nesse momento assim da minha vida eu faria uma personagem assim tão forte, tão com um peso tão grande. Foi difícil pra mim. Durante esses 3 anos que eu estou fazendo o Ricardo, eu diria que só agora, nesse momento que eu tô assim, que eu consegui realmente essa pegada com ele. Vai ser uma coisa que vai me ajudar pra sempre, essa personagem. Vai ficar...